Calma, calma, não cometi nenhum crime. Eu tô aqui pra falar do filme Carcereiros, mas vamos libertar nossas mentes, né? É um filme brasileiro baseado na série de mesmo nome, que é baseada no livro do Drauzio Varella. Vamos lá, vamos comentar? Mas antes, vai curtindo, compartilhando, se inscrevendo, clicando no sininho pra receber notificação de quando tiver vídeo novo por aqui e também nos seguindo no Instagram e deixando teu comentário nos dois, tá? Que é muito importante. Cara, os filmes brasileiros, eles estão evoluindo, mas e aí, pessoas não pessoas, coisas não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds? Carcereiros tá chegando no cinema dia 28 de novembro de 2019, depois de Cristo. O trailer tá passando aqui do lado, mas nós do Órbita Geek já tivemos o privilégio de assistir. O Eric Felipe deixou sua crítica e seu comentário todo em texto no nosso Instagram, e eu estou deixando aqui o vídeo falando a minha impressão para vocês. O filme, como eu já falei, é baseado na série que está disponível no Globoplay. Tem duas temporadas, se eu não me engano, e tem como protagonista o personagem do Rodrigo Lombardi, que é um grande ator, faz um grande trabalho. Nesse filme, a trama, ela é muito parecida com a série. É lógico, não podia ser tão diferente, senão ia dar aquele estranhamento a todos aqueles que já estão acompanhando. Mas ela tem uns pontos de diferente, né? Tem cenas de ação muito grandes, né? O filme é forte, é pesado. Fala de um terrorista, que não é uma coisa, uma realidade muito nossa, mas tem uns pontos também de discussão da realidade carceral. É carceral, é? Carcereira. Do sistema prisional brasileiro. Não é uma coisa que vai focar nisso, né? Mas um monte de cena de ação vem mostrando a realidade e, ao mesmo tempo, com doses boas de ficção que deixam o filme bem mais acelerado. Ainda tem aqueles probleminhas de pontas soltas, mas pra mim isso não afetou em nada. O filme foi bem legal, mas tem muita gente que queria um pouco mais de discussão da... sobre, né, justamente essa questão do sistema prisional no Brasil. Eu não, eu achei o filme muito legal, é um filme pra passar tempo mesmo, é um filme muito bom, pra quem gosta de cinema de ação, vai se divertir muito com esse filme. As interpretações, principalmente do Kaysar, né, que não era um ator tão conhecido, chegou na mídia por um reality show, né, ele tá se destacando muito, apesar do elenco ter nomes de peso. O filme é bem bacana, o filme traz muitos pontos de vista, né, sobre as pessoas que estão dentro dos presídios brasileiros, mas também falta um pouco mais, que é completado pela série. Então, se você quer saber um pouco mais dessas pontas soltas que ficaram abertas no filme, corre pra Globoplay e vai assistir o filme. Não tô ganhando nada da Globoplay pra fazer esta própria propaganda. Nossa, como eu hoje tô falando ruim. Mas pra fazer essa propaganda. Mas vai ficar aí aberto pra todos vocês. Gostei, o filme é bom. Dá pra você ir assistir tranquilo. E por favor, cara, para com esse preconceito. Ah, é filme brasileiro, eu não gosto de filme brasileiro. Meu Deus, você deve estar perdendo muita coisa boa. Eu, esse ano, estou surpreso com a quantidade de filmes brasileiros bons que eu fui até o cinema assistir, né? Agora, pra mim, ainda consegue ser o melhor filme do ano, O Socorro Virei Garota. Esse filme aí tá muito bem colocado no meu ranking de filmes brasileiros do ano. Mas eu preciso da tua opinião, quero muito que você me diga o que está achando. Porque isso é muito importante, cara. Além da sua curtida, seu compartilhamento, sua inscrição, ativar o sininho, o seu comentário é primordial, tanto aqui no YouTube quanto aqui no Instagram, para a gente saber o que você achou, o que achou do vídeo, a sua expectativa, a sua opinião mesmo, que é justamente isso que faz o mundo do entretenimento andar. Então, se faz o mundo do entretenimento andar e se a gente vem comentar isso aqui com vocês, é mais do que necessário a participação de quem tá aí do outro lado. Beleza? Beleza. Então eu vou ficando por aqui. Vai assistir Carcereiro dia 28 de novembro em todos os cinemas do Brasil e tchau.